Esta é uma estratégia importante, levando em consideração as realidades da estratégia de presença do Estado em cada região do Estado, onde nós teremos esta base fluvial no Estreito de Breves, na comunidade de Antônio Lemos, onde é um eixo fundamental onde trafegam todas as embarcações vindas da região oeste do Estado, do Amapá, e necessária a presença dos órgãos do Estado, seja a Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Secretaria de Fazenda, a DEPARÁ, também órgãos federais como a Receita Federal, a Polícia Federal, todos estarão juntos com a presença e a fiscalização que certamente estará atendendo com presenças e serviços, mas também levando segurança para a população.